tudo bem? Espero que sim, galera. Aqui estou com um vídeo de Backstab, joguinho igual Assassin's Creed aqui para celular. Tá? É um joguinho antigo. Eu vou ver se eu consigo deixar o link dele aí na descrição, tá? Pra quem quiser jogar, eu vou tentar. Mas vamos lá jogar. Vou nesse aqui. Vou criar uma nova partida, tá, galera? Pra jogar com vocês aqui, pra fazer uma série também. Se vocês quiserem, eu faço uma série. É só deixar aí nos comentários se vocês querem. E dá o like aí também, galera, que ajuda bastante o canal. E se inscreve no canal também se você não for inscrito. Eu vou aumentar aqui, galera. Vamos lá, galera. Começar. Tá, só o dedo. Esse aqui eu já sei, galera, porque eu tava jogando um pouquinho isso aqui, né, pra entender os controles. Since your promotion, you've been quite scarce. It's not easy being captain of your own ship, Edwin. I imagine not. I wouldn't know. So, my men are readying the cannons. I suggest we head there first. Lead the way. Vamos lá de novo. Galera, eu tô aumentando e abaixando aqui pra vocês poderem ver a cutscene, tá, galera? Mas tenho que aumentar bem na hora, né? Tipo, tem vez. Eita, Preola. Foi mal aí, mulher. De vez em quando eu tô andando aqui, né? E do nada. Eita, Preola! Do nada começa outra cutscene e eu tenho que abaixar. Vamos. Vamos lá. Eu sei que esse jogo aqui é igual Assassin's Creed. Area is clear, Captain. No one in uniform leaves the city. Prepare yourself, Henry. Have at them! É, vocês verem, a cutscene apareceu bem na hora que eu tava falando aqui. Mas eu acho que eu acabei pulando sem querer, galera. Vamos lá matar. Igualzinho. Olha lá. Só clicar agora. Gente branca. Isso aqui é antigo mesmo, tá, galera? Vocês estão falando, nossa, que gráfico feio. O cara quando vai falar não mexe a boca. É bem antigo isso aqui. Gasto. Eita, melhor sair daqui, né? E pimba. Nossa, eu me matei. Eu não tinha pulado não, galera. Eu pensava que eu tinha pulado, porque eu fiquei clicando no negócio que os caras estavam falando. Eu pensava que eu tinha pulado, mas não pulei não. Que depois de um tempo vai ensinar também a gente a escalar as paredes. Esse jogo aqui é da hora. Nossa, já tô tomando os tapas ali, fazendo um combo no cara e tomando os tapas. Toma. Só matar. Olha esse combo aí, galera. Viu? Só. Muito bomba. Vamos lá. Tirei. Galera, me desculpe porque se vocês estiveram ouvindo uma criança chorando. Não sei quem é essa criança aqui não, galera. It will be safer this way. Ah não, galera, não vou deixar os coisinhas passando não, porque senão vai demorar demais, galera. O vídeo vai ficar muito longo se eu ficar mostrando as cutscenes, então se você quiser ver também, eu vou tentar deixar o link aí na descrição pra você baixar e aí você vê as cutscenes. Vamos lá. E ó, igualzinho Assassin's Creed, cara. O cara dá esses pulos aqui. Ai, pulou errado agora, hein. O cara também caiu. E agora? Aqui. Dá o pulo. Chega aqui. Ixi. Tem que matar os caras aqui. Eu vou pular essa droga. Play. Vamos lá. Atirando.
matei? Não, não matei. Ai, droga, tirei muito na frente. Vou tirar aqui mais ou menos. Acho que agora vai acertar, hein? Ô, caramba. Ah, acertou, acertou. Oba, acertei também. Continua atirando. Cadê os caras pra mim atirar? Ali, ó. O barquinho, tem que atirar ali no barquinho. Concentra-se. Ah, tá. Agora que apareceu, né? Seu idiota. Apareceu os caras agora. Atiro. Tem que atirar mais pra frente aqui pra eu poder acertar. Atira um pouquinho mais pra frente e acerta. Galera, por favor aí também me recomendem jogos aí nos comentários, tá? Pra mim poder jogar. Aí, matei. Vamos lá. Isso, afundiu-se. Vamos lá. Tem mais bicho, mais carinha ali. Nossa, tem muita gente gritando ali na rua. Vamos lá. Ai, nossa, acertei. Cagada. Vamos lá. Vocês vão se bater ali. Esses trouxas. Aí caiu. Vamos lá. Agora é só destruir aquele barco ali, eu acho. Eu acho. Vamos lá, atirar, atirar. Aí. Vou pular isso aqui, velho. Agora eu tenho que ir pra aquele casinho ali. Toque. Tá. Aqui, eu tenho que ir nesse cá ali. Vamos lá. Vamos, vamos, vamos. Se vocês quiserem a série desse jogo aqui, galera, comenta aí, por favor. Que aí eu vou saber que vocês vão querer mais série desse jogo aqui, que vocês gostaram. Não! Vou matar o cara. Não vai matar não, seu otário. Toma, matei. Um tirinho só, velho. Agora apareceu aqui o negócio aqui que dá pra mim. Meio que dá um combo nos caras ali que aparece a caveirinha. Cadê? Aí, ó. Apertei na caveirinha ali e matou ele. Eu acho que gasta munição. Olha ali os caras aparecendo do lado, velho. Vai, vai, vai. Olha lá, olha lá, olha lá. Bem na boca. Ah, mas eu acho que é assim mesmo, galera, do negocinho ficar aparecendo. Vamos lá. Vamos lá. Galera, eu acho que o vídeo vai ficando por aqui. Já foi 10 minutos já de vídeo, só fazendo o meio que o tutorial, né, desse negócio aqui. Mas se vocês quiserem mais vídeos desse jogo aqui, é só comentar. Eita, morri. É só comentar aí, tá? Tipo, se quer mais desse jogo aqui. E de quais outros jogos também vocês querem que eu instale aqui no meu celular pra jogar. Eu queria baixar o Homem-Aranha, só que meu celular não roda o Homem-Aranha, galera. Nem o 1 ele roda. Fiquei muito triste com isso. Eu consegui baixar ontem, só que quando eu fui jogar, ele ficava saindo no meu celular. Então, né. Mas o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa seu like. Se inscreve no canal se você não for inscrito. E falou.